Sou Fernanda Amaral, professora do curso de Biotecnologia da Faculdade de Ciências da Vida. O curso de Biotecnologia estuda os processos biomoleculares para o desenvolvimento de novas tecnologias que podem ser aplicadas em diversas áreas, como saúde, indústria, agricultura e meio ambiente. Faça parte de um novo tempo. Venha ser FCV.